Eu adoro fazer análise de produtos que têm mais de uma finalidade. Geralmente, esse tipo de produto tem parafuso 1/4 ou a abertura de 1/4 para você anexar os mais diversos acessórios. E hoje eu estou aqui para mostrar para vocês um suporte em régua para dois flashes. Mas obviamente, com esse suporte você pode fazer muito mais do que adaptar dois flashes na sua câmera. Com ele você pode fazer as mais diferentes adaptações. Eu geralmente uso quando quero testar duas câmeras leves ao mesmo tempo, na mesma condições de iluminação ou ambiente. Isso resume o meu espaço em apenas um tripé e agiliza demais o processo de gravação. Mas e aí, curtiu essa régua? Então conta pra mim nos comentários qual uso você daria pra ela e depois corre no site pra garantir a sua. Também não se esqueça de curtir o vídeo e seguir a gente nas nossas demais redes sociais, Facebook e Instagram.